De volta ao Calei, agora que tal ganhar ingressos para a Rede Cinearte em BH, Contagem e Betim? Olha só o VT. Uma ida ao cinema na faixa tem o seu lugar, não é não? Você pode levar um par de convites para a sala Cinearte em BH, Contagem ou Betim. Entre na página do Calei e faça o seu cadastro. Toda segunda-feira sai um ganhador. E sexta-feira tem pizza. É a bitela que pode chegar quentinha, com refri gelado, na sua casa. Lá no site da TV, você se liga sobre como participar. Isso aí, olha só, últimos dias para você se cadastrar e concorrer ao pet book fotográfico para o seu bicho de estimação. Entre no nosso site e participe, porque é muito bacana. Ó, último dia 16 de março foi o Dia Mundial do Sono e está acontecendo uma exposição que o Dirceu vai explicar para a gente, super bacana, né? É do Fernando Pacheco, começou dia 11 de março e vai até 14 de abril na Fundassono, Clínica do Sono, Alameda do Ingá, 780, bairro Vale do Sereno. Fernando Pacheco é um artista internacional, fez quadros, o tema da exposição é Sono, Luz. As pessoas que dormem bem geralmente ficam mais iluminadas. É muito bonita a exposição dele, aberta até dia 14, convido todo mundo e também agradecer demais o convite de estar aqui com vocês, o prazer de estar com essa banda fantástica. E convidar todo mundo para uma palestra, especialmente pessoas que têm problemas de sono, lá no Instituto de Educação, que fica entre pertinho ali do Parque Municipal, na Afonso Pena, com Pernambuco. 9 da manhã, nós vamos falar sobre sono e desenvolvimento infantil, sono aprendizado. Vai ser o maior prazer, foi uma delícia, já fizemos uma palestra lá com os professores, foi uma delícia. Espero que todo mundo possa aproveitar também essa conversa para desenvolver mais a criançada nas escolas. Muito bom, obrigado Dirceu, obrigado Jaque, Léo. Foi um prazer, gente, conhecê-los. Igualmente. Rock Brass, muito obrigado, viu? Essa mistura sonora que vocês fazem, anos 80, 90, uma verdadeira homenagem à nossa música. Isso. Ô Anderson, mais uma vez, muito obrigado por participar aqui desse programa maravilhoso, que abre espaço muito bom, como eu disse, foi a nossa porta de entrada aí para as casas noturnas, para a gente ter esse trabalho que a gente tem hoje. Inclusive, hoje, nesse momento, a gente vai tocar uma música autoral, uma música que se chama Me Beija, da minha autoria, e que a gente vai lançar em breve agora com a Rock Brass, já vai entrar nos rádios também. A gente quer contribuir um pouquinho para esse cenário que sempre foi grandioso, né, do rock nacional. Então vamos ouvir. Vamos Me ver. Beija. Muito bom. Te espero sexta-feira. Até. Levante o rosto, pare de mirar meus pés mal calçados, meu social amarrotado. Que lindo rosto, vou te confessar que esse olhar desconfiado me ganha e deixa admirado. Veja bem o que quero com você, pede mais que um fevereiro. Veja bem o que quero com você, pede mais. Que esse olhar desconfiado me ganha e deixa admirado. Veja bem o que quero com você, pede mais que um fevereiro. Veja bem o que quero com você, pede mais que um ano inteiro. Oh, me beija, pode me levar. Sob sol ou chuva, serei brisa boa de soprar.